O primeiro perigo do jogo aconteceu aos 30 minutos do início da partida. Rei David, do Progresso da Lunda Sul, teve uma mão cheia de oportunidades para marcar. Primeiro, este remate fora da área. E depois, cara a cara com o guarda-redes do Maio, faz isso. A primeira parte do jogo entre o Progresso da Lunda Sul e o 1º de Maio de Benguela terminou com resultado nulo. Na segunda metade, a equipa de Albano César entrou de frente, mostrando o interesse em conseguir-se a primeira vitória no campeonato. Logo aos 53 minutos, Dié descobre Chilés e este é derrubado na grande área. O mesmo, chamado a cobrar de grande penalidade, inaugurou o placar, colocando a sua equipa em vantagem. 2 minutos mais tarde, os donos da casa ampliaram a vantagem por 2-0, por intermédio de David, que redimiu-se dos falhanços, aproveitando um passe de rotura de Chilés na ala direita, e este apenas encostou para o fundo das redes. Estava feito o resultado final. Acredito que o nosso objetivo é mesmo este, é ganharmos jogos em nossa casa, lutarmos para não perdermos jogos em nossa casa. Vamos tentar criar outras condições, outros automatismos, no sentido de termos um grupo eficaz. Mostramos que estamos no bom caminho, depois seguramos o jogo, procuramos igualar a partida, mas não foi possível. Com esta vitória, o Progresso da Lunda Sul soma 4 pontos, enquanto o 1º de Maio de Benguela mantém-se com 7 na tabela classificativa do Girabola 2017.